Eu acredito que o agro está desconectado do mercado de capitais, mais ou menos como estava o mercado imobiliário desconectado do mercado de capitais há 15 anos atrás. Um monte de incorporadora fez IPO, depois vieram as empresas de propriedades, né, as empresas de shopping, e depois, mais recentemente, a forte expansão do mercado de fundos imobiliários. Só você vê, né, o agro é aí, sei lá, 25% do PIB. Se você pegar o Ibovespa lá, somar tudo, deve estar talvez uns 5, 10% no máximo estourando. Invista com Thiago, o podcast de quem investe para quem investe. Começando mais uma edição do Invista com Thiago, excelentes convidados, temas fora da caixa para você entrar de vez no mercado. A gente vai falar de um front na economia brasileira, que é pouco citado no mercado de capitais, mas é muito relevante, que é o setor agro. E eu quero primeiro chamar o Thiago Reis, que é o fundador do Grupo Suno. Olá, Thiago. Fala, Lucas, tudo bom? Sempre um prazer estar com você, estar com os nossos ouvintes e também com os convidados que a gente traz aqui, os convidados sempre especiais. Temos três hoje. Temos da Hicks Capital, o Gustavo Heilberg e o Natan Franco. Começo com o Gustavo, tudo bem? Oi, Lucas, tudo bem? Obrigado pelo convite. Thiago, é um bom estar com você de novo aí. Prazer também falar com todos os ouvintes aqui. Natan Franco também conosco. Olá, Natan. Oi, Lucas, tudo bem? Tudo bom, Thiago? Prazer aqui estar com vocês aqui nesse podcast. E por fim, temos o nosso analista CNPI Small Caps da Suno, o João Daronco. Fala, João. E aí, Lucas. Olá, Thiago. Olá pro Gustavo e pro Natan. Eu quero saber, primeiramente, a relação da Hicks Capital com a Boa Safra, que é o assunto deste podcast, como vocês conheceram a empresa e qual foi a participação de vocês no IPO recente? A gente conheceu a Boa Safra no ano passado, quando eles estavam fazendo um processo de non-deal roadshow, testando uma oferta que acabou não acontecendo no final do ano passado, por uma série de motivos, em especial por ser um modelo de negócio ainda diferente, pouco conhecido, uma oferta pequena para os padrões de mercado, né, daquele momento. Mas a gente gostou muito da empresa e se manteve próximo. E em janeiro desse ano a gente acabou engajando com a companhia. Fizemos uma lição de casa diferente do que tipicamente é possível fazer num IPO, porque a gente se envolveu muito antes da oferta, de fato, né, começar a acontecer. Então fizemos uma diligência profunda e acabamos nos comprometendo em ancorar o IPO deles, que aconteceu faz aí quase um mês. E a gente, nesse IPO, então, que foi um IPO de 450 milhões, a gente participou como um âncora com 100 milhões de reais de investimento. E além de ter alocado esses recursos, a gente também se comprometeu, né, ganhou o direito de participar da governança da companhia, então a gente vai indicar um membro para o conselho. Qual é o case, qual é a tese por trás do investimento em Boa Safra? Acho que basicamente são quatro pontos. Assim, em primeiro lugar, é uma tese de continuidade no crescimento do setor agro, que foi o setor que mais cresceu dentro do PIB nos últimos anos e que a gente acredita que vai continuar crescendo. O Brasil é, né, o principal fornecedor de comida para o mundo e provavelmente da onde sai a maior parte do crescimento marginal. Ainda olhando para uma quebra dentro dessa tendência macro setorial, os insumos, né, e em especial a parte de sementes, crescem mais do que a média do agro, porque é daí que vem o ganho de produtividade para os agricultores, para viabilizar a abertura de novas áreas e mais produtividade nas mesmas áreas, né? Então ele está no lugar certo e dentro da tendência certa no setor. Em segundo lugar, dentro de semente de soja especificamente, esse mercado é muito fragmentado ainda. A Boa Safra é o maior do segmento, com 6% de market share mais ou menos. Ela é o dobro do segundo colocado, e se você olhar para os top 25, eles têm 30% do mercado. Nos Estados Unidos, os top 3 têm 60% do mercado. Então, você tem uma oportunidade de consolidação enorme. A Boa Safra criou um modelo de negócios que a gente chama de asset light, né, que ele carrega muito menos ativo do que o sementeiro tradicional, porque ele não carrega a terra. Com isso, ele conseguiu nos últimos anos crescer taxas muito, muito altas, aí, próximo de 40% ao ano, né, com retorno sobre capital também acima de 30%. E a gente acha que ele vai continuar crescendo, né, em taxas aí muito aceleradas para frente, em função desse modelo de negócio que ele tem. E por último, ele sai desse IPO fortalecido do ponto de vista de caixa, né, com uma captação aí de 450 milhões de reais, que leva ele para um nível
de caixa líquido bastante alto e traz mais uma dianteira dele em relação aos concorrentes, né? Então ele vai ser o player mais capitalizado. E ainda dentro desse capítulo, acho que é uma questão de capacidade de gestão. O Marino, como líder, CEO, fundador da companhia, a Camila, irmã dele, se provaram excelentes empreendedores, botaram esse negócio de pé, tocaram aí nos últimos pouco mais de 10 anos, e a gente acredita muito na capacidade deles de liderar essa próxima fase. Estão super alinhados com o negócio, não venderam nada no IPO, o IPO foi 100% primário. Todos os recursos para o caixa da companhia. Então, a combinação desses quatro fatores é que nos deixou muito animado com a história. E para fechar, a gente acha que o IPO saiu num preço extremamente atrativo, considerando as perspectivas de crescimento do negócio. Eu, aqui do lado da Suno, né, a gente recomendou, e a gente sempre busca empresas que tenham essa combinação de crescimento, rentabilidade, balanço sólido, né, geralmente isso vem associado a um risco baixo também, e um preço bom, obviamente que tocado por pessoas que a gente gosta, modelo de negócio que a gente entenda também. E eu acho que o IPO da Boa Safra tinha todas essas características, né? A gente recomendou na nossa carteira Small Cap, né? O João aí ajudou na análise, e eu acho que a empresa tem tudo para ser uma empresa de forte crescimento, e num setor tem uma descorrelação com boa parte do resto da bolsa, né? A gente vê muitas empresas grandes do Brasil, às vezes nem tão grandes, mas que estão muito ligadas à economia interna. E o agronegócio, em especial a parte de soja, o que acontece com o Centrão, o que acontece com as falas do Bolsonaro, o que acontece com o mau humor que geralmente se instala no Brasil, o agronegócio ele fica à margem dessas coisas que impactam a economia interna, né? Eu diria que o mercado agro no Brasil, pelo menos a parte da soja, tem muito mais a ver com a China do que com o que acontece no Brasil mesmo. Né? É quase como se fosse uma empresa chinesa operando no Brasil, porque se você for ver, a soja brasileira está cada vez indo mais para a China, né? e menos para o Brasil. E mesmo o que fica no Brasil, muitas vezes é utilizado para exportação, né? Como no caso de ração de aves e tal, que depois vão ser exportados. Então, o setor agro brasileiro cresce muito, apesar do Brasil, e cresce justamente porque está vendendo para clientes que não estão no Brasil, né? O mundo todo cresce, se urbaniza, né? A China se urbanizou, e tem mais um monte de país aí que está crescendo numa faixa ali de 5%, 6%, Índia, Egito, Nigéria, Bangladesh, Filipinas. Você soma 100 milhões de pessoas aqui, 1 bilhão ali, 300 milhões ali, 200 milhões ali, quando você vê é muita gente, né? E essas pessoas, quando começam a ter uma renda um pouco melhor, começa a acontecer o que a gente viu que aconteceu na China na década de 2000, né? A primeira coisa que essas pessoas investem é em alimentos, e o Brasil é a válvula de escape da produção de alimentos no mundo, né? Não tem outro lugar que dá para expandir produção, e obviamente que quando expande a produção de soja, que é utilizado sobretudo aí para a produção de carnes, né? O Brasil vai ser beneficiado e a Boa Safra vai a reboque. Só um último ponto que eu gostaria de adicionar, só fechar essa primeira rodada, é um ponto de bastante destaque que eu senti na Boa Safra, uma coisa que o Munger ele fala muito, que é foco, tá? Então, em conversa com os executivos, eu vi que eles estão bastante focados. Eles têm um delineamento bem claro de qual que é a avenida de crescimento que eles vão usar, como eles vão chegar para essa avenida. E aí eu acho que um dos principais desafios é a execução, porque precisa de muita disciplina para conseguir seguir tudo que é planejado no IPO ou pós-IPO. Depois que tu tá com a grana na mão, tu precisa de muita disciplina para executar isso. E aí eu acho que é um dos pontos fortes do Marino, da Boa Safra, é essa avenida bem clara de crescimento. Eles sabem exatamente o que eles vão fazer, quando eles vão fazer e como eles vão fazer. Queria saber de vocês, qual é esse plano, então? Basicamente, a Boa Safra ela é o primeiro player do setor, então ela é o maior player do setor. E aí, com o IPO, ela quer se impulsionar ainda mais. Ela quer ser o first mover de toda essa questão de sementes de soja no Brasil. E aí, o plano dela, basicamente, é crescimento orgânico. Então, ela vai captar esse dinheiro do IPO, metade vai para investimento e crescimento orgânico, então expansão de plantas, e parte vai para capital de giro, que é uma necessidade bem elevada para esse modelo de negócio, tá? E aí, quando a gente está falando de crescimento orgânico, ela está planejando fazer plantas com escala de 2 milhões de sacas de sementes, e aí, se a gente pegar só uma planta dessas e inserir isso no Brasil hoje, seria o segundo maior player. Esse é o crescimento deles, basicamente, é crescimento orgânico, onde eles já são bem fortes. Futuramente, eles pretendem expandir um pouco para o sul do país, onde eles não têm penetração ainda,
mas o grosso vai vir de regiões onde eles já são fortes, eles vão expandir o market share deles. Exatamente. Hoje eles estão localizados num cluster ali na região centro-oeste, próximo de Formosa, onde eles têm três plantas ali, que dá uma capacidade... hoje eles vão vender, muito provavelmente, a capacidade que eles têm atualmente em torno de 2,9 milhões de sacas desse ano. Para o ano que vem, eles já estão adicionando a capacidade na Bahia, na planta de Jaborandi. Essa planta ela tem uma capacidade target, depois que estiver toda finalizada, de 2 milhões de sacas. E aí existem outras oportunidades mapeadas também no norte de São Paulo, sul de Minas, Mato Grosso e Piauí. E na última fase tem também uma planta no sul, que isso tudo daria uma capacidade no final de todo esse plano de expansão de 9,4 milhões de sacos. E tem um diferencial aqui muito grande quando a gente compara a Boa Safra com as outras sementeiras, que a Boa Safra ela é um pure player, né? Ela está focada na semente. Então, quando a gente até olha no histórico da Boa Safra, ela só começou a operar, ser operada como uma companhia independente em 2009, quando o Marinho voltou do MBA, colocou lá o SAP na empresa da família, viu que a unidade de negócios de semente era muito rentável e acabou operando de forma independente. Hoje em dia, quando a gente olha os concorrentes, muitos deles operam a produção rural com a parte de semente, tudo na mesma entidade, não estão com esse foco todo que o Marinho tem na semente. Além disso, acho que vale também destacar outro ponto que é muito relevante para a execução desse plano de crescimento, que é o conselho que a companhia formou, né? Então, quando você olha hoje o conselho da companhia, ele tem o Gerard, que é um cara que tem muita experiência no agro, tem 34 anos de Monsanto, Bayer, então com certeza vai trazer muito insight aqui sobre a dinâmica de mercado, para onde o mercado está indo, com certeza vai abrir muito diálogo com os principais players, fornecedores do setor, que é basicamente a Monsanto. Tem o Júlio Pisa também, que tem uma vasta experiência no agronegócio, que já foi CEO da Brasil Agro e é conselheiro de diversas empresas. Então, assim, a gente acredita que a companhia está munida de todas as ferramentas aqui para entregar esse plano de crescimento. Outra coisa que precisa ser dita é a capacidade de M&A que a empresa ganha com essa entrada de capital, né? M&A, para quem não sabe, é fusão e aquisição. Tem muitos players, é um segmento muito fragmentado, né? O pessoal falou aí, os três maiores players não têm 15% de market share, lá fora os três maiores têm 60%, né? Então tem uma capacidade de consolidação muito grande, e eu acho que hoje, sem nenhuma dúvida, a Boa Safra é a empresa mais capacitada para sair comprando esses pequenininhos aí e consolidando outras marcas e também outras plantas que eventualmente podem cair no colo deles. Tem que só tomar um cuidado, eu acho que a Boa Safra vai ter isso, para não comprar fábricas muito pequenas que vão se tornar pouco competitivas ao longo do tempo. Mas acho que isso eles estão de olho, e eu acho que eles já devem ter coisa engatilhada aí. Não duvido que a gente veja M&As saindo nos próximos, sei lá, meses. A ponta de lança da economia brasileira, principalmente hoje em dia, em tempos de crise interna, desde 2013, 2014, é o agro. Na opinião de vocês, tem agro de mais ou de menos na Bolsa? E por quê? A gente acredita que tem, se quiser completar, igual a gente acredita que tem de menos, assim, quando você olha a participação no PIB e market cap de empresas da Bolsa, né? Lógico que, assim, não quero generalizar, mas tem um pouco do nível de profissionalização, de controle contábil, financeiro ali das empresas, que muitas vezes acaba não estando no patamar ali que o mercado de capitais acredita, né? Eu acho que esse setor foi um setor tradicionalmente familiar, né? Enfim, por razões históricas, surgiu a partir de literalmente famílias ali que, né, começaram a plantar, foram expandindo, etc. Você tem algumas questões, inclusive regulamentares, legais, né? De vantagens tributárias se você fizer a plantação na pessoa física. Grandes fazendeiros que operam ainda suas fazendas na pessoa física, né? E aí acho que, como consequência disso, como o Natan falou, a ausência de controles contábeis, de sistemas e etc., e até de proximidade com o mercado de capitais, né? Então, acho que essa combinação de fatores limitou um pouco a entrada de novos players. E também, do outro lado, assim, o pouco que tinha na Bolsa é muito ligado ao, tá, vou chamar aqui de hard asset, né? Que são ativos, realmente, os ativos pesados, né? Que é ter a terra, no caso,
caso de uma Brasil Agro, a CLC, ou de ter uma usina, no caso de alguns players, né, de açúcar e álcool que tem a plantação e a usina. O legal da Boa Safra é que ela é um player que é mais asset light, né, então consegue crescer muito com alto retorno e ao mesmo tempo está exposto a essa dinâmica do setor agro. Então, eu espero que, né, a gente continue vendo novas ofertas e que tenha uma combinação de coisas em diferentes segmentos, né, na cadeia da distribuição para o agro, na cadeia da tecnologia para o agro, na cadeia, enfim, do transporte para o agro, né, porque essa é uma cadeia enorme, não é simplesmente o fazendeiro, o usineiro de açúcar e álcool ou o que seja. Dito isso, eu acho que isso aqui é uma coisa que vai mudar bastante nos próximos anos. Acho que a gente já viu algumas ofertas no ano passado, teve Jales Machado, teve Boa Safra, tem outras aí tentando, né, que em algum momento vão vir. Eu acredito que quando a gente fala de agro, Lucas, a gente está falando de um segmento, né, de um setor de uma maneira muito ampla. Existem sub-nichos dentro do agro, né? Obviamente que existem grandes cadeias, né, como a da soja, como a da cana e tal, mas acho que a gente tem que quebrar sempre, na hora que eu recebi essa pergunta sua, temos que quebrar por segmento. Eu acho que, por exemplo, no setor de carne, que está dentro do agro, obviamente, estamos bem representados. As grandes empresas do Brasil já estão listadas já faz algum tempo, né? Já faz mais de década. No segmento de celulose, que é outro segmento importante, também, né, as grandes empresas já estão na bolsa ali, várias delas foram se juntando, inclusive, depois de se listarem na bolsa, né? Tinha lá meia dúzia de fazendas, lá da Brasil Agro, da SLC Agrícola, que, assim, apesar de serem empresas listadas e tal, se somar as duas, não deve dar 1% das terras agrícolas do Brasil. Está muito distante. Eu acredito que o agro está desconectado do mercado de capitais, mais ou menos como estava o mercado imobiliário desconectado do mercado de capitais há 15 anos atrás. O mercado de capitais se conectou com o mercado de imóveis, né? As incorporadoras fizeram IPO, né? Um monte de incorporadora fez IPO, algumas boas, algumas ruins, né? Depois vieram as empresas de propriedades, né? As empresas de shopping, depois as empresas de lajes corporativas, e depois, mais recentemente, a forte expansão do mercado de fundos imobiliários. E as grandes transações do último ano foram todas, ou quase todas, transitaram pelo mercado de capitais, né? Seja os fundos imobiliários comprando, seja até algumas empresas listadas comprando. Então, hoje, o mercado de capitais se integrou muito com o mercado de real estate, né? Com o mercado de imóveis. E eu acho que daqui 15 anos a gente vai estar muito mais conectado do que é hoje o agro. O agro hoje, na média, é muito pouco conectado com o mercado de capitais. Só você vê, né, o agro é aí, sei lá, 25% do PIB. Estamos muito longe de ter, sei lá, 5% das empresas sendo do agro, né? Se você pegar o Ibovespa lá, talvez dê 5%. Isso se você botar Suzano, JBS, BR Foods, somar tudo deve estar talvez uns 5%, 10% no máximo estourando. Então, a gente está muito longe ainda de estar realmente com uma presença forte do agro como um todo na bolsa. Obviamente que tem segmentos que são mais conectados, como carne e celulose, mas essa cadeia da soja, eu diria que está totalmente desconectada. É o primeiro case assim, que a gente pode dizer que tem alguma coisa a ver com a soja, além das fazendas, como disse lá da Brasil Agro e da SLC. Mas, assim, mesmo assim, estamos muito longe de poder se expor a esse segmento que cresce, esse segmento que é pujante, que é competitivo em escala global. Eu torço para que tenhamos mais empresas do agro. Eu não vou querer investir em boa parte dessas empresas por conta do que o Rodrigo falou. É um segmento que, em geral, é capital intensivo, né? Então você tem ali um ROI. Cara, tem gente que se contenta nesse segmento de terras aí com 2%, 3% ao ano. Né, de rendimento, não é muito o que eu gostaria, eu quero um pouquinho mais, mas tem quem queira. Então, talvez essas empresas se conectem na bolsa, talvez tenha gente que queira comprar, mas eu adoraria que tivéssemos mais empresas aí com essas características da Boa Safra, de crescimento, de competitividade e de rentabilidade sobre capital num patamar interessante. Deve ter outras empresas aí, tomara que elas venham para a bolsa. Queria trazer o Thiago, porque você lançou uma série de sugestões com os nossos convidados para a Boa Safra. O que você gostaria de ver na gestão da empresa? Não é uma sugestão. A gente estava aqui antes debatendo possibilidades, né? Eu acho que não cabe a mim, daqui da minha posição de analista, falar o que a empresa deveria fazer ou não deveria fazer. Mas eu acho que existem algumas oportunidades, né? Eu acho que a empresa
ela levantou um capital e eu acho que ela tem que correr e consolidar, construir mais fábrica e comprar os concorrentes que estiverem dispostos a serem vendidos num preço atrativo. Acho que isso aqui não é nenhuma vontade minha, isso aqui é um próprio discurso da própria gestão, né, que vai fazer justamente isso, né, crescer, seja através de aquisição, seja através de construção própria. E eu acho que existe algum momento, né, que talvez a empresa possa até vir a, sei lá, fazer algum, aproveitar esse mecanismo de fundo imobiliário e botar as suas plantas, né? Tem várias empresas que já fizeram isso, né? Empresas listadas, inclusive, que fazem aí o modelo de sales leaseback. Eu acredito que a empresa pode levantar um capital, às vezes mais barato do que outras alternativas fazendo isso, para justamente acelerar. Eu acho que essa é uma empresa que eu, como analista, gostaria que não pagasse dividendo, tá? Eu sou apaixonado por dividendo, mas nesse caso aqui, eu acho que a empresa não tem que pagar, tem que pagar o mínimo possível, para justamente correr esses próximos 5, 10 anos fazendo um trabalho de crescimento. E se precisar de dinheiro, acho que fundos imobiliários podem ser uma alternativa para a empresa vender parte dos seus imóveis, depois que compra lá na frente, quando a operação já estiver mais consolidada, e se assim eles desejarem. Não, eu concordo totalmente, assim, acho que a Boa Safra, ela tem um retorno sobre capital muito alto, assim, na operação, né, e isso aí, mesmo imobilizando nas plantas, né, e eu acho que né, o potencial de investimento é uma fonte de capital barata, assim, né, relativo a, por exemplo, emitir ações, né. Dito isso, um pouco a gente estava discutindo aqui antes de entrar no call, acho que no curto prazo a Boa Safra está longe de ter uma restrição por funding. Eu espero que ela tenha muito rápido, porque isso provavelmente vai ser um sinal de que ela conseguiu fazer boas aquisições, né, gastar uma parte do, né, relevante do caixa, e de preferência que ela tenha feito boas aquisições, né. E aí sim, eu acho que vamos dizer, esse trunfo se faz necessário e acho que é uma oportunidade interessante. Então, acho que no curto prazo, né, do que a gente conversa muito com a companhia, acho que a prioridade total está em concluir essa expansão orgânica que eles já começaram aí das plantas atuais e da nova planta na Bahia. Em seguida, olhar para M&A, né? Quer dizer, já estão olhando, mas em seguida focar em M&A. E aí, eu acho que à medida que vai gastando caixa, essa é uma possível fonte de funding aí interessante. Assim, as grandes histórias de multiplicação de capital, elas vêm de muito crescimento, né? Muito crescimento de lucro. Então, nesse caso não é diferente, né? Obviamente ajuda você a pagar barato, e acho que a gente, né, pagou muito barato no IPO, hoje é um pouco menos barato, mas a gente ainda não acha caro. E aí, para crescer, né, tem que investir e também não a qualquer custo, né? Então, crescer com retorno sobre capital. E acho que essa é uma história que tem 10 anos de crescimento pela frente. Então, alternativas como essa, seja de levantar dinheiro via sales back ou em algum momento voltar ao mercado para fazer um follow-on, né, são coisas que certamente deveriam passar pela mesa da Boa Safra nos próximos anos, se a gente tiver certo e ela crescer muito e consolidar esse mercado. Falei Rodrigo, mas é o Gustavo. Eu às vezes confundo, né, Gustavo? Você explica aí. Vocês Não, são uma asset diferente. fica tranquilo. Não, Rodrigo é meu irmão aqui, somos sócios cofundadores da empresa, e de vez em quando tem essa confusão. Numa mesma conversa, às vezes as pessoas me chamam de Gustavo e Rodrigo, e não tem problema, eu já nem corrijo mais. Primeiro, você tem o market share dele hoje é baixo, né? Quando você olha o quanto que daria para consolidar ainda. Então, dentro da soja, tem um longo caminho ainda de crescimento. E aí, eventualmente, daqui a alguns anos, após consolidar uma posição relevante em soja, a companhia também tem um pezinho em milho e também tem um pezinho em feijão. Então, assim, nada impede que a companhia, após consolidar uma posição relevante em soja, passe a fazer o mesmo movimento em milho. E isso traz inúmeros benefícios. Você tem sinergia comercial, você tem ganho de escala, que é o mesmo time. Então, assim, tem muitas sinergias, os fornecedores são os mesmos, os clientes são os mesmos. O cara que vai produzir soja na safra é o cara que vai produzir no cerrado, é o cara que vai produzir milho safrinha na safrinha. Então, assim, tem muita sinergia e pode ser uma outra perna de crescimento muito relevante para a companhia. Eu acho que a gente deixou passar um ponto que eu acho bastante relevante, que é a questão do TSI, tá? A soja, ela tem um tratamento que é feito nela como se fosse um seguro para a semente nascer.
Hoje em dia, esse tratamento ele é feito basicamente pelos agricultores. E aí, existe o TSI, que é o tratamento de semente industrial. Ele tem vindo para ficar, ele é bastante novo no mercado brasileiro. Então, se pegar 3 anos atrás, a penetração dele era 5%. Hoje já é próximo de 17%. E aí, quando a gente pega um país, por exemplo, os Estados Unidos, que ele é bem comparável com o Brasil em soja, essa penetração é 90%. Eu acredito que, à medida que a cultura ela vá penetrando, de que a semente ela está ficando mais cara, ela está ficando melhor, então tem muito mais tecnologia envolvida na semente, vai se gastar muito mais dinheiro para fazer esse seguro da semente. Esse seguro seria o TSI. E aí esse TSI, a Boa Safra, ela também é líder e bem na frente de todas as concorrentes aqui no Brasil, além de trazer uma maior margem para a companhia. Então, pode potencializar ainda mais os lucros dela. Isso, esse é um alavanca também bem, bem relevante para a rentabilidade da companhia. Como você comentou, a Boa Safra, ela faz uma margem acima da margem média da companhia no tratamento de semente. E essa é uma tendência que veio para ficar. Primeiro, você traz mais comodidade para o fazendeiro. Você tem também a parte de ESG aqui, que é muito importante, porque você está para o funcionário da fazenda que está aplicando esse tratamento on farm na fazenda, ele está exposto a produtos químicos, depois a empresa tem que descartar também. Então, você tem essa parte de ESG que está pegando muito hoje em dia, né? Principalmente no agro. E além disso, você traz muita comodidade para o produtor. O produtor compra cada vez mais você está indo para essa tendência de comodidade. Você compra um saco de sementes com TSI, você abriu aquele saco de sementes, você já pode colocar na máquina praticamente e plantar. Então, traz inúmeras vantagens. Além do mais, quando você compara uma semente tratada industrial com uma semente on-farm, é como se fosse um remédio. Você não está colocando no on-farm exatamente a formulação ideal que o fabricante, que a Syngenta, por exemplo, está indicando. Então, acaba sendo bem benéfico o TSI. Esse é um drive muito relevante. Estamos bem animados com o TSI. O que é mais custoso, fazer esse seu leaseback ou fazer o follow-on para levantar capital? Bom, vamos lá. Hoje eu acho que tá mais barato fazer o seu leaseback. Eu acho que essa empresa negociada aí... Qual o múltiplo que está esse ano já? Deve estar umas 14 vezes lucro, talvez, é isso? Para o ano que vem? Eu diria que deve estar em torno de umas 10 vezes EBITDA, né? Provavelmente próximo de 14 vezes lucro. Então, e os fundos imobiliários eu acho que comprariam esses imóveis até num múltiplo melhor. Então, eu acredito que a ação pode valorizar até para pegar um múltiplo maior. E eu acredito que a empresa consiga até vender seus imóveis num preço melhor do que esse múltiplo aí. Então, eu chutaria, tá? Lógico que não existe nenhuma oferta que passou pela minha mão, então eu estou só, vamos dizer assim, especulando aqui. Mas eu acredito que deva estar mais barato captar através de sales leaseback do que fazendo emissão de ações nesse momento. Usualmente, né, se você for falar de teoria, porque acho que essa resposta depende muito da prática, que depende do preço da ação a qualquer momento, depende, enfim, de N coisas, mas usualmente a fonte mais barata é dívida, talvez a segunda mais barata seja alguma estrutura aí como um sale leaseback ou algo do gênero, e a terceira, ou a mais cara de todas, seria emitir novas ações. Né? Assim, no múltiplo atual, provavelmente é mais caro emitir ações, e isso nem leva em consideração o fato de que esse lucro vai crescer muito, né? Então, o que torna ainda mais caro é considerar essa possibilidade. E além disso, tem a vantagem tributária, né? Você, quando faz o sales leaseback, você lança como aluguel essa despesa, né? Esse imóvel não é mais seu e você vai pagando como se fosse um aluguel. Então, você tem uma vantagem tributária que é abater o imposto de renda dessa despesa. Então, tem esse benefício a mais também. Vocês citaram no começo que a Boa Safra é uma empresa muito exposta à China, e a Suno também tá com um pezinho lá na China, especialmente em tecnologia. Então, eu quero saber quais são os cenários hoje em dia na China, se são favoráveis, se não são, e já puxando para a Boa Safra.
É, eu não sou um expert em China, eu acompanho, mas eu vejo que é um país que foca em algumas coisas que tendem a trazer bons resultados, né? Investimento em infraestrutura na China é feito de maneira muito intensa, investimento em educação. Então, isso tudo aí somado, eu acho que deveria ajudar no crescimento da renda, e de fato está acontecendo, né? A China não é segredo para ninguém, é um dos países que mais cresce a renda per capita, o que mais cresceu, e eu acho que enquanto eles estiverem investindo nessas duas coisas, pode ser que tenha exageros aqui e ali e tal, tem gente que fala de bolhas aqui e tal, mas eu acho que todo país que investe em infraestrutura e investe em educação tende a colher bons resultados ao longo do tempo, e a China, apesar de todos os problemas, tem, que realmente não é o sistema político que muitos gostariam e tal, mas investem nessas duas coisas que tendem a trazer bons resultados, que infelizmente no nosso país a gente não tem esse investimento, né? A saúde, a educação no país é uma droga, e a infraestrutura nem se fala, né? Acho que é muito ruim, inclusive, para a boa soja, né? A falta de infraestrutura do nosso país, porque se tivesse uma infraestrutura portuária e de transporte melhor de grão, certamente poderíamos produzir muito mais do que produzimos hoje, e certamente isso seria bom para a boa safra, para todo mundo que está envolvido na cadeia da soja. Eu acho que tem uma... Onde a China passa mais perto, assim, de você considerar que tem eventualmente algum tipo de excesso, né, ou bolha, é no lado de investimento, né, infraestrutura, etc. E o lado bom é que no caso de boa safra, você está exposto à parte de consumo de alimentos, né, e nessa parte acho que a gente está muito seguro de que não tem bolha, não tem por que ter, e que à medida que a população vai ganhando renda, vai cada vez mais comendo mais proteína e portanto, seja proteína ou proteína vegetal, portanto soja, enfim, vai crescendo. Então a gente está muito tranquilo com relação a isso. Acho que a tendência de China é positiva, né? Mas mesmo nos poucos lugares onde tem críticas ou suspeitas de excesso, e que você poderia argumentar, por exemplo, em relação ao risco no preço do minério de ferro, etc., no caso da soja a gente vê muito menos risco aí, né? E acho que tem também vários outros países ou regiões importantes crescendo que também vão continuar puxando demanda por soja, né? Então a Índia é também um país que está aí, enfim, aumentando seu consumo, você tem a própria África. Então a gente tem certamente um desafio grande como para o mundo nos próximos anos, que é garantir alimentação para toda a população. E acho que isso passa necessariamente por soja, passa necessariamente pelo Brasil e passa necessariamente por mais produtividade, porque a gente também não tem muito mais área para abrir, né? Então você precisa produzir mais comida dentro do mesmo hectare, e para isso você precisa de semente com tecnologia, você precisa de fertilizante, enfim, do melhor possível, e etc. Acho que todas essas tendências são positivas para o agro e são positivas para a boa safra. Eu concordo plenamente, assim, eu já ouvi várias vezes o pessoal perguntando se a China ela já não saturou, não cresceu demais e tal. Então, assim, eu estava dando uma olhada sobre esses números. Lá na China, 40% da população ainda é rural. E aí eles estão com expectativa de elevar essa taxa de 100% para 80% em 5, 6 anos, tá? E aí isso vai demandar muito mais infraestrutura, vai demandar muito mais alimentos. Se a gente pega o consumo per capita de carne na China, é a metade do Brasil, quase. É um espaço gigantesco para crescer. Sem falar na Índia, que o consumo per capita de carne lá é quase nada. E aí essa questão do consumo de carne, ela puxa muito a demanda por soja. Então, além da China, tem muitos outros países que vão consumir, vão demandar do Brasil isso, tá? Eu acho bem difícil um cenário onde isso é onde o pessoal pare de consumir soja ou algo do gênero. A relevância do Brasil nesse aumento de produção é tão grande que estima-se que 41% do crescimento na produção de grãos do mundo nos próximos anos vai ser originado no Brasil. Então, não tem como fugir esse crescimento, quem realmente vai alimentar todo esse excedente vai ser tudo originado aqui no Brasil. Então, assim, é uma posição realmente de muito destaque, é um vento nas costas para o setor de semente que é muito bom. Então, assim, é incrível. Acho que tem aqui mais um ponto que é bem relevante, que nos chamou muita atenção, que é a adição de novas tecnologias. Isso aqui é um dos pontos que faz com que o crescimento de receita da companhia seja muito expressivo. O que acontece?
A Bayer, a Monsanto, elas lançam novas tecnologias de soja conforme elas vão descobrindo novos genes para dar novas proteções a doenças, a pragas. Conforme ela vai lançando essas novas tecnologias no mercado, a penetração, você vai mudando o mix para essa nova tecnologia, porque toda vez que ela lança uma nova tecnologia, ela precifica a tecnologia como sendo um terço do benefício econômico que aquela tecnologia dá para o produtor. E aí o que acontece? Conforme ela vai lançando mais tecnologias, o preço médio da semente vendida vai aumentando, e isso vai impulsionando a receita da companhia. Então, assim, hoje a tecnologia que existe no mercado é a tecnologia Intacta. Para esse ano já vai ser lançada a Intacta 2. Ainda não se tem estimativas de preço, mas muito provavelmente, como é uma tecnologia mais avançada, ela vai trazer o quê? Ela vai trazer todos os benefícios que a Intacta traz, como a resistência ao glifosato, lagarto, e mais a resistência ao dicamba e alguns outros tipos de lagartos também. Então, assim, com certeza ela vai ter um preço médio superior à tecnologia de hoje, que é a Intacta, e aí, conforme essa Intacta 12 vai aumentando a penetração, vai aumentando o preço médio da semente também. E, além disso, existem outras empresas, que essas tecnologias são todas da Monsanto. Além da Monsanto, existe a Corteva, que também está lançando as suas tecnologias. Então, assim, essas novas tecnologias são muito animadoras, assim, quando a gente olha para frente nesse sentido de aumentar o preço médio. E só um ponto interessante disso, que essas tecnologias elas acabam roubando um pouco do espaço de, por exemplo, defensivos agrícolas, tá? Você sabia que, além de variar com o mercado, existem empresas que podem repartir seus lucros com você? Aprenda a investir em dividendos, um minicurso gratuito da Suno Research. Acesse o link na descrição deste podcast. Assim terminamos mais uma edição do Invista com Thiago, falando de boa safra, setor de sementes de soja. Tivemos aqui com o Gustavo Heilberg e o Natan Franco, os dois da Hicks Capital. Muito obrigado, primeiramente, por ancorarem o IPO da empresa, eu acho que é um papel relevante, e por compartilharem o seu conhecimento de vocês a respeito da empresa e do setor agro aqui no Invista com Thiago. Eu queria só agradecer, e a gente também aqui permanece à disposição, se vocês quiserem também conversar de novo sobre Boa Safra, sobre o tema que a gente está fazendo, estou à disposição para voltar também. Bacana. João Daronco, analista CNPI Small Caps da Suno Research, também esteve aqui conosco nesta edição do podcast. Muito obrigado, João. É sempre um prazer estar aqui, uma honra, tá? Conseguir levar informação e conhecimento para os ouvintes. E agora sim, para finalizar com chave de ouro, Thiago Gutian dos Reis, o fundador do Grupo Suno. Muito obrigado pela sua presença, Thiago. Queria aqui agradecer a sua presença, Lucas, e de todos os nossos convidados aqui. É sempre um prazer estar com vocês, pessoas que sempre adicionam na conversa. E eu torço também para que a gente tenha mais empresas do setor do agrobusiness, que é um setor que é pujante na nossa economia. Tomara que tenhamos mais ativos do segmento agro na Bolsa. Boa Safra é uma empresa que eu gosto, recomendamos aqui, mas queremos que tenhamos mais empresas do setor sendo analisadas por nós aqui. Então essa é um pouco a nossa esperança, que tenhamos mais empresas listadas no Brasil como um todo, em especial do agro. Prazer enorme estar aqui com vocês, com os nossos ouvintes, e a gente se vê na quarta que vem. Mais um Invista com o Thiago.